Aí galera, buenas, vamos para mais uma aventura que encontrei uma casa aqui. Não sei se vão demolir para construir algum prédio. Olha que lindo casarão, hein? Pelo jeito vai ser demolido para construir outro edifício. Enquanto isso, vamos fazer um vídeo aí. Opa! Tô chegando na Coab. Acho que alguém pernoita aí. Bagunça de roupa. Não sei se algum andarilho. Ali já estão tirando a janela. Acho que esse prédio, casarão, vai ser demolido. Ou para construir, no caso, um novo prédio. Olha quanto vidro aí. E todo final de dedo. Hoje está muito quente. Tirar por cima, né? Mas esse aqui não tem medo de nada. Hoje. Ali com a parte do porão. Parte embaixo. E sobe no. Tem mais um piso aqui. Ali mais um. É alto o negócio aí. Caraca, mano. Tá bacana aqui o lugar. Pena que vai ser tudo demolido. Vai tudo pago abaixo. Vamos aproveitar e fazer um vídeo aí. Tá caindo pedaços de muralha. Com certeza que vai sair um prédio. Eles já tiraram todas as aberturas. Caindo os negócios. Poupar um pouco a lanterna. Ver se desligou. Tá bacana o lugar aí. Era um banheiro, ainda continua aí. Parte da pia já demolida. Ainda dá para assar uma carne. A churrasqueira continua. Será que abandonaram porque a casa é assombrada? Ou para a construção de um prédio, vai lá se saber. Isso! Olha o barulho ali, tchê! Olha o barulho! Não tem ninguém trabalhando, mas está caindo os pedaços já. Uma sala. Bem bacana os cômodos. Caraca.
tá velho. É grande o casarão, hein? Aqui seria a parte da frente. Ali. Vou mostrar então a parte da frente da casa. Ali. Como é bacana. Depois, mas no final eu vou pegar mais distância, como diz o Chapolin. Essas partes aqui não tinha entrado ainda. Belo casarão. Aqui no solo tem até parquê. Banheiro. Banheiro aqui não falta. Olha esse azulejo aí que bacana, não é, galera? Quem gostou do azulejo pode deixar no comentário. Eu certamente adorei ver esse tipo de azulejo. Muito bacana. Aqui tem mais um incômodo. Ah, tem bastante poeira onde começaram a demolir o casarão. Nesta parte aqui também não subi ainda, acho que não. Mais um banheiro aí. Os azulejos. Estilhaçaram os banheiros. Esses azulejos aqui é de muitos anos. Hoje só tem o azulejo bem maior. Olha como está caindo mesmo. Olha. Partes aí do azulejo está se soltando. Não é assombração não, eu acho que é só azulejo que está caindo. Nossa mãe, aqui mais um banheiro. Credo, esta casa aí estava cheia de banheiro. Esta peça também não tinha chegado ainda. Olha a visão pela de fora. Mostrar um pouco do corredor aqui.
tá aí mais um casarão que vai. Primeiros dias vai ser demolido. No caso aí para a construção de mais um prédio. Mostrar agora um pouco mais da parte da frente. Eu acho que eu já passei em todas as partes. Aqui então, começar a parte da frente. Muito pro meu lado aí, até tá atrapalhando. Mas é só aí o casarão, galera. E logo as primeiras semanas vai ser demolido para construção de um prédio. Eu vi falar uns aí que é um prédio de uns 15 andares. Então é isso aí, a troca de uma mansão de casa por um edifício. Às vezes a cidade tem pouco espaço. Eu acho que passou em todas as partes, enfim. Então é isso, galera. Ficando por aqui. E não esqueça da dólar. Se gostaram, pode deixar o seu like. E o seu inscrito, você que está chegando agora no canal, não conheceu o canal do Morceguinho, seja mais um inscrito então. Isso aí, galera. Vou ficar na espera dos seus comentários e voltarei na próxima aventura. Até mais!